Salve galerinha, bem-vindo ao nosso canal, eu sou o Nerve Biles e hoje estamos aqui no canal Nerve Gamer. Sejam bem-vindos a mais uma gameplay do nosso canal. O nosso lado atacou primeiro. Hoje galera, a gente vai de semana FPS, semana gamer. E vamos de Battlefield. Vamos lá, vamos lá. Mais exposto impossível, né? Ah, não credo que a gente não percebeu esse cara dando a volta, velho. Volte para a área de combate. Torna aqui, soldado. Hanno bisogno di noi. Safadinho. Volte para a área de combate. Quase lá. Continuem assim. Caramba! Volte para a área de combate. E qua, c'è bisogno di noi! Volte para a área de combate. E c'è bisogno di te, soldato! Coraggio!
para a área de combate. Ah, mas que chato, cara. Nós quase ganhamos. Volte para a área de combate. Escandaloso. É isso aí, galera. Foi só pra descontrair um pouquinho mesmo. Não foi uma partida... Nossa, que partida sensacional. Não foi lá essas coisas não, mas foi... Deu... Ou melhor, deu pra divertir um pouquinho. A gente fez uma pontuação muito baixinha. Como vocês podem ver aí, 2.685. É muito baixo aí pra gente. Mas... Foi legal. Deu pra brincar um pouquinho. Não foi lá aquelas coisas não, mas aí a gente começa aí semana FPS com esse vídeo aí, mais ou menos, né? Vamos ver quem ficou de destaque aqui, beleza. Vamos ver quantos pontos que eu fiz. Cara, eu fiz só 10 pontos, morri uma vez, né, de vacilo, mas 10 pontos, né, muito ruim. Então um abraço, obrigado a todos e tchau! Yeah.